Os policiais militares cumpriram 13 mandados de busca e apreensão nos bairros Jardim Gaúcho e Cidade Nova. A Operação Bem-Aventurados visava desarticular grupos criminosos rivais. Certamente, a ação policial coibiu embates, né, e ao mesmo tempo a atuação no sentido de cometer os crimes de roubo e até mesmo os assassinatos. Durante a operação foram presos 4 jovens do bairro Jardim Gaúcho, que segundo a polícia pertencem a um grupo intitulado Bonde dos Malditos. No Cidade Nova, 3 jovens foram presos e um adolescente de 17 anos apreendido. Com os detidos, os policiais apreenderam 2 revólveres calibre 32, um revólver calibre 38 e uma imitação de pistola e 26 munições. Foram localizados 50 buchas e um tablete de maconha, 15 pinos de cocaína, uma pedra bruta de crack e papéis com anotações referentes ao comércio de drogas. Nós temos um simulacro que muitas das vezes é usado para o cometimento de roubos, porque o cidadão comum, né, o que não tem o conhecimento de um determinado tipo de arma, ele pode muito bem ser coagido com a arma que a ele foi apresentada. Participaram da operação 62 policiais do 27º Batalhão da Polícia Militar e da 4ª Companhia Independente de Policiamento Especializado. A polícia acredita que com esta operação vai haver uma redução de homicídios e tráfico de drogas na zona sul da cidade. Posso verificar com relação às ocorrências policiais que estavam ocorrendo na zona sul da cidade e chegando ao conhecimento da Polícia Militar a situação de um grupo que estava se autodenominando um bonde dos malditos. De imediato nós conseguimos articular uma operação no sentido de colocar os policiais para o cumprimento de mandados de busca e apreensão. Então dessa forma nós conseguimos fazer a apreensão de determinado número de drogas, como vocês estão vendo aqui, as armas de fogo e também a réplica que foi retirada da circulação. Então dessa forma, com a atuação policial militar, estamos retirando 6 pessoas que estavam cometendo determinados crimes na zona sul da cidade.